Numa altura em que esperamos uma nova vaga de shooters, como Call of Duty Modern Warfare Remake ou Gears of War 5, existem títulos com grande potencial que nem sempre estão no radar dos jogadores, por não serem tão falados. Boundary é um desses jogos que tem passado despercebido e está com excelente aspecto. Trata-se de mais um shooter tático produzido por um estúdio chinês que pretende lançar títulos com qualidade de conquistar o Ocidente. Neste caso, até prima pela originalidade, ao colocar os jogadores na pele de astronautas em partidas com certo toque de MOBA, com um cenário de ficção científica como pano de fundo e com um toque militar, a guerra não tem lugar em qualquer palco do planeta, mas sim no espaço. A gravidade zero será um dos aspectos que os jogadores terão de lidar nos confrontos, que coloca em batalha mercenários, piratas e outros elementos em batalhas por equipas de 5 contra 5 jogadores. Os modos não devem ser muito diferentes daqueles que víamos nos títulos old school como o Quake e Unreal Tournament, entre eles o Free for All, Team Deathmatch, Facility Capture e Orbital Purge, que se trata de uma espécie de Elimination. O estúdio vai oferecer diferentes arenas de combate, inspiradas em cenários de ficção científica, tais como quintas solares, museus, complexos circulares, estações de abastecimento orbital e campos de fragmentos no espaço. As armas do jogo baseiam-se num armamento tático moderno, inspirado na atualidade, que foram adaptadas à utilização no espaço e na gravidade zero. Há pistolas, metralhadoras e espingardas de mira telescópica, mas também ferramentas de astronautas, como martelos de percussão. O estúdio refere que as armas podem ser totalmente caracterizadas, incluindo miras, cartuchos, canos e outros elementos modelados ao gosto de cada jogador. Há ainda um arpão que vai ajudar a navegar pelo espaço. Também as munições podem ser modificadas, já que os jogadores podem definir disparar duas balas de penetração de armadura, seguindo-se uma rajada para furar a camada inferior da armadura, e depois munições explosivas e rajadas de impulso eletromagnético. E todas as balas das diferentes munições podem ser segmentadas de forma única até acabar o respectivo cartucho. Um dos segredos das batalhas será a deslocação com jetpacks, que podem ser modificados com habilidades defensivas e ofensivas. Há 6 classes de personagens para escolher, assim como 3 modos de jetpacks, dos leves, médios e pesados. Para já, Boundary está previsto ser para a PlayStation 4, mas está a ser ponderado uma versão de realidade virtual, assim como o lançamento no PC e Xbox One. O jogo será mostrado mais ao detalhe na próxima Gamescom. We'll be right back.